got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gone and get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. E aí, gente, tudo bom? Gente, quem já tá aqui comigo há mais tempo sabe que eu tenho estado meses já bem apaixonada pela Candice Berenice. É, minhas bases são de lá, minhas bases pessoais, meus corretivos. Eu comprei recentemente o triozinho deles, que tá assim, eu tô usando sempre, de contorno, blush e iluminador. E acho que foi semana passada que eu fui lá com uma amiga, o Nath. Nath, minha amiga, eu te amo. Oh, como eu tô vestida hoje. Ela ama esse vestido. E descobri os pigmentos. Aí acabou minha vida. Acabou minha vida, entendeu? E aí eu trouxe dois pra casa. O Terrarei e o Dora Luz. Eu ainda quero fazer um tutorial com o Dora Luz também. Mas trouxe o Terrarei primeiro porque senti vontade, porque achei ele incrível, porque achei ele versátil. E vocês vão entender como dá pra fazer duas coisas legais. Dá pra você fazer um visual todo, assim, só com ele. E aí você vai descobrir por quê. Porque ele tem uma coisa mágica. Entendeu? Que você vai ter que assistir o vídeo pra saber. Então, antes de assistir o vídeo, não esquece de logo deixar meu like, por favor. Não esquece, pelo amor de Deus, não esquece, pelo amor de Deus. De se inscrever aqui no canal se você é novo por aqui. De compartilhar o vídeo, de fazer tudo que você quiser, pelo amor de Deus, de comentar, de dizer que você me adora, que me acha foda. Você me adora. E de me seguir nas redes sociais se você quiser acompanhar mais coisas da minha vida. Que é legal. Então, se quiser aprender o tutorial Terrarei, é só ficar assistindo. Preciso dizer pra vocês que a Candice Berenice precisa urgente me descobrir, gente, pra gente fazer uma amizade, porque eu tô gastando muito dinheiro lá. Quem conhece a Candice Berenice sabe que o nome desse tutorial é o nome de um glitterzinho deles, um pigmento, na verdade, que eles chamado Terrarei. Que é um pigmento deles muito, muito incrível que eu descobri esses dias. Uma amiga minha me mostrou e eu estou simplesmente louca, apaixonada por ele. E é isso aí, eu luto tanto que eu trouxe um tutorial só pra falar dele. Ele é um pigmento terra, né? Terrarei. E ele é bem brilhante, ele parece um tom de terra meio dourado, queimado. Muitos brilhos incríveis. Ele é maravilhoso. Deixa eu fazer uma caminha aqui de pó, porque como ele é muito fino, é possível que eu estrague a minha pele com ele se eu não fizer isso aqui. O que eu achei de legal no Terrarei? Ele, eu vou falando com vocês e vou fazendo aqui, tá? Vou usar o fixador de glitter pigmentos da Contengrama. O que eu achei legal nele é o seguinte: ele é um pigmento, mas quando você abre ele, a primeira coisa que você percebe é o brilho. Ele é muito brilhante, muito, muito, muito brilhante. E só que o que acontece? Eu achei ele muito... eu vou fixar o fixador na pálpebra. E com sujeira do dedo eu vou trazendo aqui pra cima, mas o produto vai estar concentrado aqui na pálpebra móvel, tá? Quando você abre, ou quando você se dá né, conta do brilho do Terrarei, você não percebe logo de imediato quanta coisa boa ele tem, o quanto ele é versátil. Por quê? Vocês vão ver isso agora nesse momento. Tô um pouco nervosa hoje, tô embolando. Vou dar um zoom, porque eu quero que vocês vejam bem exatamente o que eu vou falar. Eu vou pegar ele com o dedo mesmo, tá? E, ó, olha isso, gente. Ai, meu Deus, ele é demais. E aí eu vou só pressionar no meu olho ele, tá? Ó, só. E com a sujeira eu vou trazendo ele um pouco pra cima. A versatilidade dele tá aqui, porque o Terrarei é um pigmento com brilho, que ele parece que ele é só glitter. Mas quando você começa a esfumar ele, o pigmento dele, a cor dele de fundo, aparece. O brilho dá uma amenizada e você fica com um tom, esse tom daqui dele. Então ele é, se você concentrar ele na sua pálpebra, você vai ter um glitter lindo e maravilhoso. E se você esfumar, você vai ter aí uma sombra, um marrom frio. Então é isso que... Olha como eu tô subindo ele com a sujeira. Já tá vendo aqui a nuance dele? Então ele perde a característica de brilho e ganha de pigmento, né? O fundo da cor dele sobe. E aí depois que eu subi ele, eu pego um pincel de esfumar. E aí eu vou começar a esfumar isso daqui. Essa sujeira que eu subi. Olha como ele cresce. Ele tem muito pigmento. Ele não é só o brilho. Então ele é muito maravilhoso, entendeu? Faço aquele truquinho aqui do lado, ó. De trazer ele pra cá. Fazer esse triângulozinho externo aqui. Eu espero muito que vocês estejam conseguindo ver que existe uma concentração de brilho aqui, mas no côncavo, que a gente tá esfumando pra conseguir esse tom, esse fundo do Terrarei, ele fica com os brilhinhos bem singelos. Ai, gente, ele fica muito maravilhoso.
Eu espero muito um dia que eu consiga, assim, né, um lugar melhor pra filmar pra vocês, uma iluminação mais adequada, pra que vocês consigam captar o mais perto da realidade que eu estou vendo aqui no espelho, entendeu? Pronto, feito isso, a única coisa que eu vou fazer agora é que eu não vou usar o terrarê. Eu não vou nem mostrar porque, na verdade, isso não é importante. Eu vou pegar uma sombra preta, a que você tiver aí, e vou só fazer, dar uma carimbadinha aqui na minha raiz do cílio. Porque meu olho é muito pequenininho, e se eu não fizer esse pretinho aqui na raiz e deixar só o cílio, eu acho que o olho fica pequeno, não sei, não gosto, não acompanha assim, não gosto, não sei explicar. Só uma sombrinha preta aqui pra fazer esse contorninho. Feito isso, ó, dá pra ver, foca, a quantidade de produto que caiu aqui, que se eu não tivesse feito essa caminha ia ficar uma tragédia. Então eu vou varrer tudo isso. Aproveita pra varrer esse final do triângulo também, que aí você consegue ele mais esfumado. De filmar de perto, vocês devem gostar, né, pra ver detalhe. Mas, nossa, quando eu vejo as minhas rugas, eu quero me matar. Porque eu não tenho mais aquele rostinho de antes, entendeu? Eu não tenho mais. Nossa, o que é? Nossa, minha pele aqui. Tá, o que eu vou fazer agora? Comenta aqui embaixo, inclusive, gente, se vocês gostam desse vídeo mais aproximado, pra vocês verem mais detalhe. Eu também não sei, vocês gostam? Não sei se vocês gostam. Vou usar o lápis aqui da Vult Iluminador na minha linha d'água, porque eu quis fazer uma linha d'água mais... não chamar tanta atenção pra ela. Então eu coloquei aqui o lápis bege. Vou pegar um lápisinho assim de esfumar, só que de precisão, bem menorzinho. E vou pegar o terrarê de novo, porque agora a gente vai esfumar aquele embaixo, então ele vai ficar só com pigmento, igual a gente fez no côncavo. Então eu vou vir com ele aqui, esfumando. Isso! E aproveito logo pra ligar aqui também, ó, esse canto. O que que eu vou fazer agora? Vou passar logo o... Hoje eu vou colar até cílio com vocês. Então agora eu vou passar o rímel embaixo. Quando a gente bota esse cílio aqui, esse rímel bastante embaixo, deixa ele bem desenhadinho, eu tenho a impressão que disfarça até as linhas de expressão, porque parece que o cílio curva por cima, entendeu? Eu vou te contar, viu, que de linha de expressão eu entendo. Jesus... Agora eu vou fazer o seguinte, sabe quando você tem aquele cílio velho que já tá assim, ó, minha irmã, todo desgramado, sabe? Então, esse cílio é incrível, nunca jogue fora seu cílio, eu prefiro mil vezes um cílio velho, olha que doido, do que um cílio novo, por quê? Primeiro que o cílio novo, ele tá muito durinho ainda, ele ainda tá no formato da caixinha, ele ainda não conhece seu olho. O cílio velho, ele já tá super maleável, ele já está castigado pela vida, então ele já faz o que você quer, ele fica onde você quer. E a gente não tem mais pena de passar rímel nele, porque, gente, você quer potencializar seu olho, passa rímel no seu cílio postiço, como se fosse seu, é outra pegada, papai. Então olha como ele tá bem cagadinho, ó, ele tá bem... usadão, e aí a gente vai encarcar ele aqui com o rímel. Vou passar uma cola, tô usando a cola Envy, eu só uso Envy, é o que eu gosto, eu não mexo porque eu gosto, então, tô usando a transparente. A Envy é a única cola que eu já experimentei na minha vida que diz que é transparente e realmente fica transparente, porque todas as outras colas que eu já usei na minha vida que dizem que são transparentes, quando secam nunca ficam transparentes, ficam sempre branquinhas. Eu não gosto. Eu gosto de cola que realmente some no olho, entendeu? E a Envy some. Tô dando uma secadinha. Deixa eu contar uma coisa pra vocês, não sei se vocês são assim, mas eu só boto batom praticamente pra tutorial. Eu amo maquiagem sem batom. Todo mundo aqui em casa me instiga quando eu saio, ah, batom. Eu não gosto, gente. Eu gosto de sair com o olho e a boca assim, natural. Não sei porquê. Eu gosto mais. Acho mais confortável. Acho mais legal. Então, pronto, deixei secar um pouquinho. Mas tá muito carcomido mesmo, viu, esse cílio, gente? Eu amo. E ó, agora cola mais ou menos seca. Você só encosta. Encostou, minha irmã? Você deixa ele. E aí você cola as pontas. Só encosta no olho as pontas. Deixa eu vir com essa aqui logo. Ai, gente, é tão mais fácil. Oh, meu Deus. Deixa essa cola secando aí um pouquinho. Enquanto isso, o batom que eu escolhi para este tutorial, para combinar com o terrarê, foi o cacau da Ricoste. Cacau da Ricoste. Pronto, depois que ele
Pronto, o batom já está aqui secando. E agora eu volto com o meu rímel. E a gente vai tacar... Eu taco o rímel aqui, minha filha. Como se não houvesse amanhã. Porque eu sei que esse cílio aqui já está no fim da vida dele, entendeu? Então eu já não estou mais tão preocupada. E aí a gente vai botando aqui, se fosse, né, a vida aqui, ó. Ah, eu amo. Eu amo esse efeito que dá. Eu amo esse efeito que dá. E pronto, esse é o nosso tutorial Terraria de hoje. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. E é isso. Tá bom? Beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.